professor de contrabaixo do IMTW Franca São Paulo, seu endorse MG10. Vou estar usando agora um contrabaixo MG10 chamado Extrema. Vou estar postando agora para vocês a música Quando Essa Igreja Ora, de Thales Roberto. Espero que todos gostem e para aqueles que quiserem a partitura, entre em contato através do site ou e-mail que estarei passando maiores detalhes. Muito obrigado por assistir meu vídeo e até a próxima. Eu sei que esse nome